Eu bebo duas dele. Eu nem sei o que vi, é. Cadê? Segunda com o tchau! Onde que quer se ligar? Ah, sei. Nossa, será que eu não achei? Viu o quê? Mostrar pro cara aí. Nossa, ao vivo agora, vamos ver se tá todo no boa. Nossa, tô vendo o jogo. Boa. Ah, Mac Johnson. Vou até abrir aí pra live e vou dar o link. Eu vou divulgar. Divulgar para nós mesmo. Não, vamos lá nesse vídeo de onda. Divulgar. Mandar o grupo. Thiago. Tá mó tararau.
Já veio, Thiago, já vou lá. Eu também que entrei. Nossa senhora, Masterchef. Tá ganhando o jogo? Nossa, muito. Aí é que aqui. Nossa, mano, full trabalho. Só um câncer. Um travadão. Essa barba. Não entendi nada.